que é o que, meu filho? Tu com 8 anos era na base de pau. Deixa eu ver o que ele falou aqui. Deixa eu mandar um áudio pra ele. Isa. Nada, cara. Mano. O que que é? Ele tá apaixonado por uma pessoa, ele falou pra ela. Não. Aí ele respondeu. O que que ele respondeu? Vou falar e sair correndo. Tá começando mais um vídeo aqui no canal. E mano, olha quem já tá aqui. A Zara, como vocês viram, ela voltou. Gente, achamos ela. Deu tudo certo, né, bebê? Gente, olha ela com a língua de fora, mano. E a Vanessa está aqui no Zap Zap. Mandando fazer a thumb do vídeo que a gente acabou de gravar. Conta tudo. Serginho, vocês sabem o que é o Serginho? É o novo shipper dos caras. É o novo shipper, mano. Moleque, fala aí. Ele vai vir pra Pink House. Cara, o guri é top. Deixa eu mostrar, mano. Mostra, mostra aí pra eles, ó. Não apareceu no meu visual, não, né? Ó. Gente. Mas isso não é uma coisa bem grande. Ele é muito fofo, mano. Ele é engraçado, gente. Fofo. E ele canta, ele canta. Ele canta, e mano. E ele vai criar um canal também. E ele tá spoiler, ele vai vir pra Pink House. Não vamos dar datas, mas ele vai vir, né? Vai. Ele não mora muito longe daqui, então. Ele mora 3 horas aqui. 3 horinhas só. E, gente, ó, eu vou dar spoiler do vídeo de hoje. O vídeo de hoje vai ser, assim, irritando a Isadora num nível que vocês sabem que eu amo irritar ela. E vai ser por causa desse menino aí. Ela vai ficar brava se você será falar que mal ela dele? Vai? Felipe quer falar mal dele. Vou falar mal dele e ver qual que vai ser a reação dela. Vou descascar, mano, descascar ele. Quero nem saber, esquece. E aí, Fabinho, você acha que a Isa vai ficar brava se eu falar mal dele? Falar mal? Sim, eu vou falar muito mal dele. Mas no vídeo? No vídeo. Ah, vai, né? Falando em crush, a Isadora tá lá no quarto falando com o crush. Já vou dar um spoiler pra vocês, ó. E aí, senhora Isadora, tá falando com quem? Com o Serginho. Com o Serginho. Mostra a foto dele aí pra nós. Ele tá em live contigo? Não, filho. E aí? E aí, Felipe? Sai de boa, dá oi pros inscritos. Tô vendo meus marcados. E aí, inscritos? Nossa, só tem FC, ó, só tem FC. Uhum. Meu Deus. E aí, você tá gostando dele, é verdade? Conta pra nós, conta pra nós. É, que ele tá em ligação, não vou falar. Como é que ele tá escutando, né? Ah, não tá no mudo? Não. Ah, ele tá escutando, gente, ele tá escutando. Então tá, né? Gente, é o seguinte, ó. A Isadora tá indo em call com ele, no WhatsApp, enfim. E eu tive uma ideia, eu vou esconder a câmera aqui atrás da TV. A Vanessa vai me ajudar a botar fogo, né, Vanessa? Mostra o que é Zara, mano. Olha só. Gente. Ô Felipe, se você me ama, cheira meu sovaco. Ui, sai. Tá cheiroso. Porque... Não vou cheirar, gente, não. Coisa fedida. Amigo, você me ama, cheira. Não, cheira vocês. Gente, tá? Você não vai cheirar meu sovaco. Não vou. Gente, é o seguinte, então eu vou esconder aqui a câmera. Eu vou esconder aqui a câmera. E, mano, eu vou começar a falar muito mal das fotos dele, das características. Mano, enfim, vocês vão ver que eu sei que vai pegar fogo. Tu acha que ela vai ficar estressada? Cara, não sei qual vai ser a reação dela. Eu fui lá no quarto e eles estavam em cal, mano. Eles vivem em cal, gente. Eles vivem em cal. Tipo, ela tá bem felizinha, né? Ela tá, às vezes eu acordo de madrugada, ela estuda de manhã e eu vejo ela falando, eu vou no quarto. Me sinto, ela falando sozinha. Não, estou em cal. Aí hoje a gente então, realmente descobriu Serginho. Quem era. Serginho. Teve vídeo lá no canal deles e a gente mostrou quem que é, a gente espionou ela, mano. Vocês têm noção do que a gente se escondendo? Ridículo, debaixo da cama. Ridículo, debaixo da cama, velho. Debaixo da cama. Assim, até que eu teve que atravessar a casa rodando, né, mano? Mano, vocês têm que lá ver eu rodando ali no chão, cara. Era só pra minha cara. Enfim, gente, ó, vou parar de enrolar aqui e vou botar a câmera escondida ali. Conta que ele vai vir. Conta que ele vai vir. Spoiler pra vocês, ele vai vir. Eu já falei no início do vídeo. Classe. Mas ele vai vir, gente. A gente não sabe ainda datas. Mas ele vem. Talvez semana que vem, mas não vou falar data. Corre todo mundo lá no Instagram. Corre lá e segue muito ele aí, hein? Tá, ó. Vou esconder a câmera aqui, tá? Bora. Gente, escondi a câmera aqui em cima do negócio da TV, mano. Olha onde que eu consigo esconder a câmera. Tá, dá pra ver, eu acho. Deixa eu baixar só um pouquinho aqui. Aí. Tu vai sentar, se bem que tem a perna no canal. Oi, Isa! Vem cá, filho, por favor, pode vir aqui. Olha aqui, Isadora. Olha, filha. Olha que minha caseira tá dormindo. Que bonitinha, cara. O que você tá fazendo lá sozinha? Olha aqui. A gente tava falando do Serginho. Tá, o que você tá fazendo? Tá vendo o Serginho? Tô vendo TikTok.
Interessada? Esse aqui é o Insta dele, né? Ele me seguiu. Quantos seguidores ele tá? Nossa, ele tá no 32 já. 31,7. Nossa. E, cara, ele me seguiu, eu não segui ele, agora que eu segui. Agora você seguiu ele, Felipe? É, ele me seguiu agora também, vou fazer o quê? Ele te seguiu só agora? Sim. Não. Ele me seguiu antes. Tá. Só agora que eu segui ele. Por que você não tinha visto? Eu não sabia. Não sabia quem era. Não sabia quem era? Não, descobri agora no vídeo, né? E aí, o que tu achou dele? Sei lá, mano, na real. Tu achou ele bonito, né? É, tipo, de início assim eu achei ele bonito, mas depois fiquei olhando as fotos, sabe? Tipo, esse aqui, ó. Nada a ver. Ele era pequenininho, olha o tamanho que ele era. Ele tinha uns 8, 9 anos, mano. Ah, a foto é de dia 15 de junho. Não, porque ele postou, né, Fê? Esse ano. Não, Fê, ele tá muito diferente. Uma cara de bolacha. Que foi, Isadora? Como é que você chama o garoto de cara de bolacha, mano? Eu tô sendo sincero. Tu sabe que eu sou bem sério, Isadora? Ai, Felipe, começa a botar defeito, não, Felipe. Oi, menina fixe pra ganhar. Olha só. Ai não, ai ele tá muito gato. Olha a cara de mal que mano, olha esse piercing que nada a ver, parece um Exatamente. Boi, velho. Com piercing. Não, mas tipo, e te combinou ou nele não combina? Mano, ele é muito lindo. É porque tá feio que fala dos outros, né? Não, eu não combino com esse tipo de piercing também. Porque tá feio. É, no teu nariz não combina, Felipe. Você não fala do meu nariz, seu nariz. E meu nariz é novo, tá? Ah, eu acho que lindo, feio. Ah, não curti não, velho. Diz assim, olhei as fotos e tal, mas mano, olha esse cabelo. Cara, é muito estilo feio. Felipe, você gostou de tudo, né? Tua careca e feia que falou aqui. Ô, Felipe, ele é muito estiloso. Olha o estilo do garoto. Isadora, olha só. Mano. O que você tá fazendo? Ah, Isadora. Olha isso aqui. O quê? Não tô nos negócios aqui dele. Você vai ficar falando mal do garoto mesmo. Eu tô sendo sincero, eu não tô falando mal. Eu tô sendo sincero, é diferente. É muito diferente. Isadora, larga o celular. Ah, não, cara, ah, não. Ô, Felipe, tá. Não, eu não tô vendo isso. Não. Ela tá falando com ele aqui, mano. Olha isso. Cara, ele tinha 8 anos nessa época, que é o que, meu filho? Tu com 8 anos tá indo abaixo de pau. Eu tô passada, chocada. Deixa eu ver o que ele falou aqui. Deixa eu mandar um áudio pra ele. Isa. Nada, cara. Mano. O que é? Ele tá apaixonado por uma pessoa, ele falou pra ela. Ele falou que tá apaixonado por uma pessoa. Deixa eu mandar um áudio pra ele. Peraí, deixa eu ver. Ele falou isso, estou apaixonado por uma pessoa. Olha ali. Deixa eu ver. Quem? Que pessoa? Não Adivinha, sei. Ele falou. Quem será que é? Não sei. Nem eu tô. Pode tirar teu comentário. Não isso. Tá brincando. Pois é, não, sério. Não, sério, olha só, ele é muito feio, tipo. Acho que é muito feio, né? Não, mas eu tô falando dele, pô, acho que, sei lá, tu não merece ele, sério. Não, eu vou nesse. Sério, tu não acha? Eu acho ele lindo. Eu acho ele lindo. Tu não shippa? Ah, no início eu tava shippando, tá ligado? Mas comecei a ver essas fotos aqui e alguns stories dele também. Cara, os stories dele são mó fofinho. Não, mas ele tem eu vi. Mó estranho, pô. Você tá com ciúme. Que ciúme? Eu tô sem ser sério. Não. Como ele respondeu? O que ele respondeu? Vou falar e sair correndo. Ai, meu Deus! Quem será que ele vai falar? Conta pra mim. Estou tão nervosa. O que é? Você! Apaixonada! Você! E aí? E que eu já... Mano! Deixa eu lá, Júlio. Ai, bota o coração pegando fogo, fala que também tá. Também. Acabou a trollagem, Esquece que a Isa tá estourada. Mano. Gente, Isadora está apaixonada. Oficial, real, não consegui irritar ela, mais ou menos, né? Nossa, meu Deus, Isa. Ela está apaixonada. Olha a carinha de quem tá apaixonada. Olha a carinha de quem tá apaixonada. Ó, do nada, mano. Ela tava pensando contigo, mas não deu pra aguentar essa cena. Mano, você tinha que ver, mano, o coraçãozinho. Não. É sério? Ah, para. A gente explanou a conversa toda aqui, sem querer. Desculpa, a Isadora foi mal, bate aqui. Ei, conta pra mim que eu tô curioso e só fico se olhando. Ai, meu Deus, caraca. Eu acho que... Gente, então... É isso foi o vídeo. Era pra ser uma baita de uma trollagem, mas acabou sendo uma coisa melhor.
Por isso que Isadora está apaixonada nesse vídeo. E é isso. Mano, esquece! Esquece que ela tá apaixonada. Vem cá, Isadora, vai fazer a dancinha. Nossa, eu tô retando. Vai, Isadora, faz a dancinha também. Ai, Isadora. Ai. Ela foi envergonhada, tá, gente? Ela ficou envergonhada. Mano. Quero ver se ela vai estar envergonhada quando ele estiver aqui. Vê só aqueles lábios carnudos. Aí eu quero. Gente, ó, brincadeira. Eu super shippo eles. Comenta muito aí. Hashtag. Shippo Sergisa. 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 E mano. É nóis. Tchau. O Felipe vai ficar pra titio, solteirão. Eu não. Tá solteiro. Ah, tá gravando, Felipe? Tô. Você não pôs crédito. Tá mostrando aí, ó, pra cunhada. Que? Tá apresentando ele. Que lindão. O Serginho. O Serginho. Mas o Serginho é lindo, né? Ele é muito querido, ele é muito querido, ele é muito educado. Ele tá ficando vergonha. Ele é muito educado. Eu gostei que ele tem uma educação muito legal. Ele é cantor, tá? Já te falei, né? Já te vi? Como você tava falando?